vocês. Gente, no vídeo de hoje estou trazendo a receitinha para vocês aí, gente, que é um doce de leite feito com leite condensado na panela de pressão. Espero que vocês gostem. É uma receitinha simples, fácil e rápido que vocês aí, qualquer um consegue fazer e que só vai apenas o leite condensado, tá bom, gente? Espero que vocês gostem. Se vocês gostarem desse vídeo, peço já que vocês deixem o like. Se você não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações e compartilhe para que outras pessoas possam aprender a fazer esse doce maravilhoso que é simples e rápido, tá bom, gente? Então, gente, sem mais enrolação, vamos para o vídeo. Então, gente, pra gente fazer esse nosso doce de leite condensado, eu vou estar usando apenas leite condensado. Vocês podem usar qualquer marca aí, tá bom, gente? Eu tô usando aqui em Itambé, mas vocês podem usar qualquer marca, não precisa ser somente Itambé, tá bom? E recomendo pra vocês, se vocês tiverem aqueles leite condensado em caixinha, que tem muita gente que enrola aqueles de caixinha em papel alumínio e coloca pra cozinhar também, que nem vou fazer aqui, que é colocar na panela de pressão, mas recomendo pra vocês não fazer isso, porque já foi comprovado que não pode usar. Não pode fazer esse nosso doce que a gente vai fazer com esse aqui de latrinha naqueles de caixinha, que vem em caixinha. Porque faz muito mal à saúde. Então, recomendo vocês não usar, tá bom, gente? Uso de lata mesmo, que não tem problema algum. Agora eu vou tirar essa embalagem aqui pra mim tá continuando a nossa receitinha, tá bom, gente? Prontinho. Rótulo tirado, que nem vocês podem ver. Agora eu vou colocar aqui na panela. Gente, não repara minha panela não, viu? Queimando coisa mesmo aqui. Coloco aqui dentro. Tem que cobrir a lata, tá bom, gente? Eu vou fazer só uma só, mas vocês podem fazer mais de uma. Vocês podem fazer, dependendo do tamanho da sua panela de pressão, pode caber até 5. Dependendo do tamanho da panela de pressão de vocês. Só que eu vou fazer só uma só. Como é eu e meu esposo só, então não precisa mais. E o bom de fazer esse doce de leite, o leite condensado, porque não suja muita coisa e não dá muito trabalho. Colocou na panela de pressão e pronto. Agora eu vou aqui tampar a panela, acender o fogo e deixar cozinhando. Se vocês gostarem assim, daquele doce de leite bem escurinho, vocês deixem no máximo 40 a 45 segundos. Agora, se vocês não gostam, você gosta deles assim um pouquinho menos escuro, aí vocês deixam aí de 25 a 30 minutos, tá bom, gente? Vai depender da cor, da consistência que vocês querem. Eu mesmo gosto daquele bem moreninho, então eu vou deixar aqui 40 minutos. Assim, vocês vão tampar a panela. Olha que a panela começa a chiar, vocês contam aí de 30 a 40 minutos. Contou, desliga, deixa a pressão sair por ela mesma. Assim que saiu, aí vocês pegam, deixa a lata esfriar pra vocês abrir, tá bom, gente? Pra não ter nenhum risco de vocês se queimar, tá bom? Então eu vou deixar aqui, aí quando estiver pronto eu já volto. Então, gente, esse é o resultado do doce de leite pra vocês verem como que fica. Ficou bem moreninho porque eu gosto desse jeito, gente. Mas se vocês não quiserem assim ficar desse jeito, ficar mais clarinho, vocês podem deixar menos tempo. Eu deixei 40 minutos. Mas vocês podem deixar aí de 25 a 30 minutos pra ficar bem mais claro. Eu deixei desse tempo que eu gosto assim mais escurinho, mais moreninho mesmo. Agora eu vou mostrar pra vocês a consistência, que é igualzinho mesmo. Um doce de leite. Ó, pra vocês verem. Fica bem gostoso, gente. O cheiro é idêntico mesmo também. Ó, pra vocês verem. Então, gente, espero que vocês tenham gostado, tá bom? Se vocês gostou, já deixa aquele like e se inscreva no canal. Se você ainda não é inscrito, ativa o sininho das notificações e comenta aí se vocês gostaram, tá bom, gente? E vai ter vídeo aí agora de receitas, tá bom? Então é isso, gente. Falou, tchau, beijinhos e até o próximo vídeo.